Se você está pensando em comprar uma máquina de gelo em 2024, mas ainda não sabe qual modelo escolher, confira nossa lista com as 3 melhores máquinas de gelo custo-benefício para comprar em 2024. Selecionamos os modelos mais vendidos e bem avaliados do mercado, visando a qualidade e custo-benefício de cada máquina de gelo. Lembrando que o link mais seguro e com o melhor preço encontrado na internet de cada modelo estará na descrição e no primeiro comentário fixado. E comprando pelo link indicado, você ainda poderá parcelar em até 10 vezes sem juros. A primeira máquina de gelo da nossa lista é a Philco PMG01P 12 kg. Com a capacidade de preparar dois tamanhos de gelo, essa máquina é um verdadeiro aliado para garantir que suas bebidas estejam sempre na temperatura ideal. Destacando-se por sua alta capacidade de produção, a PMG01P é capaz de produzir até 12 kg de gelo em 24 horas. Em um ciclo rápido, o tempo de produção é incrivelmente rápido, variando de 7 a 15 minutos por ciclo. Isso significa que em pouquíssimo tempo você terá gelo à disposição para aproveitar seus momentos com praticidade. A máquina dispensa instalação hidráulica, sendo ideal para levar a qualquer lugar, seja para praia, casa de campo, festas ou eventos. Seu painel luminoso é intuitivo e fácil de programar, permitindo que você escolha o ciclo de produção desejado com praticidade. Com uma capacidade de reservatório de gelo de 800 gramas, a PMG01P é perfeita para reuniões em família e com amigos. Além disso, o reservatório de água possui um indicador no painel que alerta quando a água está prestes a acabar, garantindo um abastecimento contínuo. O design com janela visível permite que você acompanhe a produção de gelo sem precisar abrir a tampa, mantendo a eficiência do processo. Com dois tamanhos de gelo disponíveis, pequeno e grande, essa máquina oferece versatilidade para atender às suas necessidades. Além de todas essas características, a PMG01P conta com recursos como instalação manual, função de limpeza, indicador de cesto de gelo cheio e indicador de falta de água. E seu sistema de refrigeração por compressor assegura um desempenho confiável e eficiente. Ela conta com 30 avaliações no site recomendado e nota média 4,3 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 999 a R$ 1.159, mas comprando pelo link recomendado você pagará muito mais barato. A próxima máquina de gelo da nossa lista é a Zeiss Compact AMG04P 12 kg. Com a incrível capacidade de produzir 9 cubos a cada 10 minutos, essa máquina garante um fornecimento contínuo de gelo fresco para suas necessidades diárias, tornando-se o complemento ideal para diversas ocasiões. Com a capacidade de produzir até 12 kg de gelo por dia, a AMG04P oferece a conveniência de ter gelo sempre à disposição. Além de sua alta performance, a máquina de gelo EOS Ice Compact Eco-Friendly, utilizando tecnologia eficiente e sustentável em seu funcionamento. Com baixo consumo de energia, você pode desfrutar de gelo fresco sem comprometer o meio ambiente. Seu design compacto e portátil permite que você leve essa máquina para qualquer lugar, garantindo gelo fresco onde quer que esteja. O design elegante e discreto combina perfeitamente com qualquer decoração. Ela conta com 80 avaliações no site recomendado e nota média 4,7 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 699 a R$ 879, mas comprando pelo link recomendado você pagará muito mais barato. Antes de irmos para a próxima máquina de gelo da nossa lista, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar todas as notificações para não perder mais nenhum vídeo nosso. Não vai te custar nada e nos ajuda demais a continuar crescendo. A próxima e última máquina de gelo da nossa lista é a Sugar MG1501PR. Com um painel luminoso que indica a falta de água e o reservatório de gelo cheio, essa máquina foi projetada para atender suas necessidades diárias com facilidade e rapidez. Com uma impressionante capacidade de produção de até 12 kg de gelo por dia, a MG1501PR é uma aliada essencial para quem busca suprimento constante. Seu reservatório de água tem uma generosa capacidade de 2,2 litros, armazenando até 800 gramas de gelo de tamanho médio. O melhor de tudo é que não há necessidade de instalação hidráulica, tornando o uso ainda mais prático. A presença de um reservatório de água considerável elimina a necessidade constante de reabastecimento, permitindo que você desfrute de gelo fresco sempre que desejar. O painel luminoso não apenas indica falta de água, mas também alerta quando o reservatório de gelo está cheio, evitando desperdícios e assegurando um funcionamento eficiente. A MG1501PR também conta com uma bandeja coletora de gelo, proporcionando facilidade na hora de servir ou armazenar os cubos produzidos. Com uma potência de 120 watts e baixo consumo de energia, esta máquina de gelo é eficiente e econômica, contribuindo para a preservação do meio ambiente. Ela conta com 60 avaliações no site recomendado e nota média 4,6 de 5.
Já o seu preço pode variar entre R$ 1.149 a R$ 1.269, mas comprando pelo link recomendado você pagará muito mais barato. Agradecemos a sua companhia neste vídeo. Fique agora com outros vídeos do nosso canal e confira nos comentários outros modelos de máquina de gelo em oferta. Não esqueça de adicionar o produto ao carrinho para garantir a oferta. Muito obrigado e até logo!